Da pessoa quando acaba de mamar. Que peitinho bom! Bucho cheio! 4 meses de bebê! É! 4 meses de bebê! Ele tem até um chorinho quando ele quer mamar, eu já sei. Eu tenho um chorinho quando eu peço o peito minha mamãe, ela já sabe. É! Tô fazendo almoço. Parei tudo pra dar peito a ele. Ele tava enjoado no braço do pai dele. Hoje é feriado aqui. Hoje é quarta-feira. Aff, ele não pode ver o celular. Agora que ele se tocou que tava sendo filmado. Ele quer pegar o celular. Meu celular quebrou ontem. Eu arrumando o meu aniversário pra tirar foto com o tripé. E o celular caiu no chão. Trincou pra valer dessa vez. Depois eu dou um jeito de mostrar. Não sei como. A Belinha tá querendo sorvete. Eu vou fazer um picolé. Eu tenho umas forminhas. Aí eu coloquei aqui 4 maracujá. Tá aqui já, ó. Aí eu vou botar com um pouquinho de água. E vou acrescentar leite em pó pra fazer um. Bruaca. Eu tava falando com a Cris e ela já sabe. À tarde tem bruaca. Eu sempre faço. Quem é nova por aqui, talvez não tenha visto ainda. É só farinha de trigo, açúcar, sal e leite. A Bel tá ali com fome, aperreando. Vou fazer rapidinho. Apagar os vídeos antigos. Renderam 4 buracas grandonas, ó. 4 buracas grandonas. Sai, Isabela Ruth. Pronto. Buraca tá com medo. Thank you.
gosto de tomar banho. Ei, menino. Menino. Você gosta de tomar banho? Gosta? Gosta? Fazer na festa do banho? É? Já estamos prontos para dormir, né, Rubinho? Tomou banho, vestiu a roupa de dormir. Acho que eu vou tomar um banho, dar o mamar dele e fazer a janta. Eu vou fazer sopa, só a carne que sobrou e o macarrão também que eu fiz sobrando. Aí eu vou misturar tudo e fazer uma sopa, né, Rubem? A gente nunca janta, não, mas eu vou fazer porque a Bel é esfomeada. Ela come direto e é magra. Aí depois eu vou finalizar o vlog. Tomou um banho e dormiu. Outra pessoa. Enquanto o Rubem tava dormindo, eu tomei banho e arrumei o cabelo. Olha como meu cabelo tá caindo. Todo dia esse montão de cabelo. E é porque eu não penteio o cabelo com pente. Penteio com... A Bel tá ali. Penteio com a mão. Eu passo a mão e penteio. Tá caindo muito. Chega aqui, tá ralo, ó. Bem ralinho, ó. Tá vendo? Eu vou finalizar esse vlog por aqui. Porque eu já me alonguei demais. Eu vou só, daqui a pouco, mostrar o picolé. Aí eu já finalizo. E eu vou terminar o nosso vídeo que eu combinei que faria, né, sobre as compras do mês. E ele vai entrar antes desse, então você já deve ter assistido. E é isso. Hoje é quinta-feira, eu tô meio perdida porque ontem foi feriado, então me bananei toda. Os meninos não foram pra aula, mais uma vez, temos que resolver esse problema. É um detalhe, né, porque minha mãe sempre vai pra outro... Ela sempre tem um trabalho que ela faz de quarta pra quinta, então esses dias tá sendo sempre assim. Mas vai dar certo. Então eu vou logo finalizar aqui e depois daqui eu mostro só o picolé. Espero que você tenha gostado de passar esses 2 dias aí com a gente. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. E até o nosso próximo vlog. Tchau! Deixa eu dizer uma coisa. Eu preciso muito, muito agradecer a todos os comentários. É que eu li todos daquele vídeo que eu falei sobre as panelas. Gente, como vocês são abençoadas, como vocês são realmente as amigas, né, que eu sempre digo. Muito obrigada pelo carinho, pelas orações, pela preocupação. Vocês são muito especiais pra mim, pra minha família. E eu só tenho a agradecer, tenho motivos pra agradecer a Deus por ter me colocado nesse cantinho aqui. Sem nenhuma pretensão de fazer vlog, de ter tantas amigas como hoje a gente tem. Mas Deus, ele tem planos melhores do que os nossos, não é verdade?
Então é isso.